E aí galera, meu mundo, minha vida, tô aqui em casa. E mano, eu tô cansado de ter problemas com a net. Mano, toda hora fica caindo. Faz o que, uns 2 meses que ela cai todos os dias, a todo momento. A pior parte é quando eu tô no RedTube, na metade do vídeo. E quando eu tô quase lá, a porra da net cai, mano. Eu não aguento mais isso, Du. Você também acontece quando você está batendo uma bronha, uma punhetinha? Sim, cara. Ele disse que sim. Então vamos ligar pra net, reclamar sobre isso. Sai! Alô? O que é, Paulo? Gentileza? João Paulo. Só um momento, deixa eu ver que eu vou ter que fazer a localização do contrato. Sou João, obrigado por aguardar, desculpa a demora. O atendimento eletrônico me trouxe números de protocolo, você deseja anotar? Não, não quero números do protocolo. O atendimento eletrônico não trouxe o motivo da ligação, eu posso te ajudar? É o motivo da minha ligação? Correto, é, o negócio é o seguinte, eu tô na internet, nos meus sites pornô, que eu gosto muito, eu assino a net por causa disso, eu gosto de acessar sites pornográficos. E no meio dos vídeos, na hora que eu estou me masturbando, a net cai todas as horas. Eu não tô aguentando mais ter que desligar do modem. Faz um mês que tá assim, eu preciso da minha internet pra me satisfazer. Porque eu pago quase R$150 à toa, eu quero minha internet funcionando. Você pode me ajudar? Tira e coloca? Correto. Pronto, tirei. Pode colocar? Pode colocar. Pronto, foi. Já colocou novamente na tomada? Já coloquei, já. Vou verificar o sinal novamente, só vai pôr mesmo que a gente pesa. Tá. Eu vou verificar isso. Se não for o problema do meu roteador, eu volto a ligar. Não, eu espero que não interrompa mais a minha masturbação. Por favor, que eu não aguento mais isso. Eu vou fazer o teste agora e retorno logo mais. Obrigado. Só isso só. Obrigado e uma boa noite pra você, garoto. Boa noite. Eu não vou dar nota pra você, garoto. Desliguei. A net me paga. E esse caminhão dele.